Fala galera, seja bem-vindo ao canal Leandro Luiz. Vamos para mais uma gameplay desse jogo. Ah, não apareceu ainda, não. Ah, tá escrito ali. Street Fighter 2,5 Champion Edition. Então vou deixar de falar e mandar bala já aqui, ó. Para vocês verem aí a apresentação, né? Verem aí a abertura. Fazia tempo que eu não jogava esse jogo, estava meio parado aí um tempo aí por conta do trabalho, estava na divulgação do meu livro aí, ó. Curiosidade de radiações. Tá meio baixo aqui pra mim. Não sei se tá aí pra vocês também. Tá meio baixo aqui. Se for só pra mim, não tem problema não. Aumentei um pouco aqui. Então eu estava aí divulgando o livro, fazendo divulgação, trabalhando bastante e não dava pra eu gravar, mas eu falei, não vou deixar meus espectadores esperando. Já gravei uma outra live, foi ontem, se eu não me engano, de X-Men Street Fighter, confiram aí depois. E agora eu vou gravar essa de Street Fighter. Vou jogar com Ken Masters. Aí, ó. Botar dois créditos. E aumentar um pouquinho aqui. E aí, como é que vocês estão? Tudo na paz? Vamos ver como que eu tô. Faz tempo que eu não jogo, né? Ih, rapaz, faz um tempão que eu não jogo. Vamos ver aí, ó. Deixa eu tirar aqui. Eita! Pegou em mim! Abolou. Pode dar mole pra esses caras não, cara. Tá baixinho pra mim, cara. Tomara que o microfone esteja funcionando bem. Deixa eu botar no pause aqui para ver se o microfone tá funcionando legal, pessoal. Só um instante. Deixa eu ver aqui. Alô, som, teste, som, tom. É, parece que o som tá funcionando legal aqui. Então tá só um pouquinho baixo mesmo aqui o jogo, né? Mas vou continuar aqui então. Opa! Tô jogando no emulador MAME. Esse emulador não dá mole, tá, pessoal? Eu não tenho nem como mexer, pelo menos eu não sei, né, como mexe na configuração dele pra mexer em difficulty, mas só que eu acho que não é. Quero matar de Shoryuken. Ah, não. Eu não sei como coloca no Very Hard, ou no Easy, ou no Médio aí, se vocês souberem. Pra mim ele tá no Very Hard, né? Pra mim ele tá no Very Hard. Brasil! Vamos lá, o Blanca lá, ó, na Amazonas aí, ó. A cobra ali, ó. Bolou. Errei tudo, cara. Errei tudo. Errei tudo que eu tinha que fazer aqui. Nossa, viu? Agarrei ele dando choque. Foi bem legal, hein? Vamos ver. Vou tentar agarrar ele. Não deixou, né? Bolou já? Não, né? Errei. Ai, tentei dar o Shoryuken. Então, pra você ver, ó. Esse tá no segundo no blank e a máquina tá bem. Tá bem. Rápida, né? Tá bem rápida, bem difícil. Tô rindo aqui, pessoal, porque. Cara, eu ia gravar uma live agora. Só que eu não vi a questão da conexão aqui. Falei, ah, então eu vou gravar uma gameplay sem ser live. Eu estava jogando contra o Gailon mesmo. Vou contar a história já pra vocês, já já quando vencê-lo aqui, ó. O que que aconteceu, galera? Ai, errei, Shoryuken.
Ai, me agarrou. Isso deu uma bobeirinha, né, cara? Ele já te agarra logo. Ei, que jogo feio, hein? Que jogo feio. Me matou. Não. Já era. Caramba, cara. Que jogo feio que eu fiz agora. E o Gaio. Eu vou contar a história pra vocês já já. Só um instante. Vamos ver aqui, ó. Deixa eu vencê-lo rapidinho. Será que eu vou conseguir vencer? Ai, fugiu, cara. Poxa. Nossa, que gilete, hein? A máquina não tá de brincadeira, não, cara. Olha só. Caramba, vamos pro terceiro round. Esse é o quê? O terceiro, né? Caraca, cara. Vou contar a história já, já, só um instante. Olha só. Brincar com ele não. Ah, pensei que ele tinha bolado. Pô, meu Shoryuken não tá saindo, cara. Agora ele vai. Então, pessoal, eu tava aqui, tava contra o Gaio. Tinha sido até um jogo melhor, que eu tava ganhei dos dois primeiros rounds. Aí eu tava aqui gravando, falei, não vou fazer live não, porque a internet acho que tá oscilando e tal. Vou gravar gameplay pra subir pro pessoal. Aí tava aqui conversando, daqui a pouco a cadeira que destravou, cara. Bluf, lá pra trás. Ia ser até engraçado se fosse live aí que ia pegar, vocês iam ver, cara. Foi um momento engraçado, galera. Então, tô de volta aqui, ó. Meu livrinho aqui, ó. Estava divulgando o meu livro. Por isso que andei meio sumido, escrevendo outros livros também. Quem quiser adquirir o livro é só entrar em contato comigo. Pode deixar aí no comentário. Então, vai lá no meu Instagram, @livroleandro, né? @livroleandro. Deixa uma mensagem lá no direct ou no Facebook também. Aí, toma! Nossa! Cara, eu tô errando o Shoryuken, que não é brincadeira não. Será que houve? Será que foi depois que a cadeira me fez quase cair aqui? Aí, errei de novo, olha só! Bolou ele. Bolou nada. Cara, eu tava aqui de boa aí, que não sei o que. Boa! A cadeira destravou aqui. Não cheguei a cair, não, tá? Mas foi engraçado. Vem de helicóptero? Sabia. Pô, tentei dar um dois tempos nele, mas não consegui, não. Eu quero defender em cima, mole. Nossa! Pode dar mole não, galera, porque aquele sangue que eu tô ali, se ele entra numa sequência de Shoryuken, até que tô bem pra quem tá sem jogar faz mais de 2 meses, eu acho, né? China! Só que o som tá muito baixo pra mim aqui, não sei pra vocês.
Eita! Vou lá, consigo escapar ainda. Antigamente o pessoal falava que era pegar aquela pedra ali e tacar nela. Pega aquela pedra e taca nela. Ficava igual um bobo tentando pegar. Quando jogava no fliperama. Essa época nunca mais volta, né, pessoal, do fliperama. O pessoal não vai saber o que é isso não, cara. Ê, jogo feio, Leandro. Jogo feio, cara. Tô jogando num estilo que parece até... Ela já sai defendendo, hein? É bem provável dela me agarrar e me vencer, sabia? Ó. Ó. Vital zero, Leandro, ali, ó. Vital zero, vocês vão ver, ó. Falei, ela? É, eu tô jogando... Engraçado que eu tô jogando num estilo mais... parecido com o que eu jogava lá um tempo atrás, mais na retranca, esperando contra-ataques. Engraçado. Será que é porque é falta de prática e eu tô tentando jogar num estilo que talvez eu já joguei bem lá atrás? Vamos ver, ó. Esse cara é chato. Será que ele bolou? Não bolou, não. Ele é chato, Zangief. Será que eu consigo dar um perfect? Foi perfect. Esse perfect vai em homenagem aí, então, aos meus seguidores lá do Rio de Janeiro, lá, o Rafael, Lucas, também que sempre acompanham aí. Mandar um abraço aí também pro canal Marido Gamer, lá pro Leonardo, que acompanha aí. Falou, Leandro, você tá sumido, cara. Tá sumido aí com suas lives de Street Fighter. Então eu tô gravando aí, ó, o Leonardo aí, ó. Live de Street Fighter aí, você incentivou aí pra eu poder voltar a gravar minha... Não live, né, mas a gameplay aqui. Se fosse live ia ser engraçado, que eu fui pra trás aqui. Quebrar. Aí não deu certo. Sempre tem um que quica, né? Já ia perder mesmo? Vamos brincar então. Ih, rapaz, Ryu de último, hein? Ryu de último. Ó, quem não assistiu, ontem eu zerei. Caraca, mané. Ontem eu zerei o Street Fighter, X-Men Street Fighter com o Delsin. Foi bem legal. Será que ele boa? Pô, pegou nele ainda, viu? Olha lá. Ei, carinha chato. Errei o helicóptero. Boa. Ele não tá dando trégua, cara. Tem que tentar ir pro terceiro round, cara.
Caraca, o cara tá. Delsin tá animado. Vamos lá. Pô, esse chute dele pegou ainda, cara. Ele não tá querendo vir mais. Nossa! Pô, mesmo tentando fechar a tela, não tá adiantando, ó. Ah, bolei, perdi, perdi, não tem o que fazer, ó. Ida até. Ai, puxa, ainda bem que tem outro crédito lá. Caraca, cara, nunca. Fazia tempo que eu não pegava um Delsin tão agressivo assim quanto esse. Eu meditarei, destruirei vocês, que ele fala aí. Poxa vida, fazia tempo que eu não pegava um Delsin assim. Até achei que ia encontrar dificuldade com o Ryu ali. Yuga Flame, você vai ver agora, meu filho. Você vai ver agora a vingança do Ken. Aí, bolei também. Veio apelão demais. Toma ali. Aí, pessoal. Deu pra compensar, então, a outra derrota, né? Caraca, cara. Perfect bonito. Fazia tempo que eu não pegava um Delsin assim, chato. Até pensei que ia encontrar dificuldade com o Ryu aí, porra. Mas não com ele. Ryu, com Bison. O Ryu é tentar manter isso aqui, ó, ó. Tá vendo? Até quando ele aceitar. Eita! Vai dar pra ganhar. Pelo menos esse round, né? Ah, eu queria agarrar ele, mas não deu. Ah, eu fico bolado com esse. Com essas coisas invertidas que eles dão, cara. O Ken que faz muito isso? Chute por trás. É, eu tive que usar esse macete aí do pular. Mas olha só, esse sangue que eu perdi ali, a grande maioria foi só defendendo. E olha só quanto de dano que aconteceu, né? Ele que me agarrou. Eita! Olha só, ele... Olha o quanto de sangue que eu tirei. Eu tinha dado um helicóptero e uma magia nele, ó. Pra ganhar, eu vou tentar ficar aqui, ó. No Street Fighter 2,5, pessoal, tu fica aqui, ó. Você consegue vencer dele, entendeu? No 2, isso não acontece, não. Tu fica só aqui embaixo, ó. Na rasteirinha, né? No chute baixo. Chute fraco, no caso, ó. Tu fica aqui com o chute fraco, ó. Ele não consegue se aproximar de você. Tá vendo, ó? Só que tá nervoso de ficar aqui o tempo todo.
Isso aqui não funciona no 2, só no 2,5. É um macetinho aí, ó. Só que demora um tempo pra vencer, né? Vamos lá agora. Aí, ele me agarrou. Aí não dá. É difícil, o Balrog é difícil, que é o cara que... Tentar aqui, ó. Ó, aí o helicóptero. É, tentei ganhar agora de uma outra maneira, né? Mas tem que ficar no macetinho. Agora é o barril, isso? Spey! O que será de mim agora, Espanha? Vega. Cara, eu nem lembro o macetinho pra ganhar do Vega aqui. Eu tenho que jogar na moral mesmo. Esse macete aí não funciona de helicóptero no 2 também não, tá? O 2 é difícil, né? Nem sei se é macete também. Eu uso aí e dá certo, ó. Espera ele pular lá e dá um shoryuken. Aí vem de helicóptero. Às vezes ele aceita. Às vezes não. Ó, agora ele não tá aceitando. Às vezes entra, às vezes não. É, quando ele pula lá na grade, você tem a chance de tentar atirar, né? Dando um chute, um pulo pra trás com um chute forte ou o shoryuken, né? Com quem, no caso. Vamos lá, Sagat. Viu? Viu o perigo, né? Olha ele esperando pra dar o Tiger Uppercut, viu? É meio parecido com o macete pra ganhar um Ryu, né? Tu espera a magia, dá um chute na cabeça e dá... O Sagat é muito arriscado você tentar... Brincar com ele, porque ele pode te dar um Tiger Uppercut e teu sangue pra caramba.
Olha lá, ele me deu um Tiger. Olha o sangue que foi. Toma, ganhei bonito, né? Ganhei bonito. Vamos agora, Bison. Será que eu vou conseguir virar, gente? Olha o meu sangue como é que foi. Só a casquinha pegou e já tira bastante. Ah, não, ele veio primeiro. Não, calma. Nossa. Toma! Fechamos aí. Isso aí, galera. Zerando aí com o Ken Masters. Usei um crédito de bobeira. Foi onde que eu usei? No Delsin, né? Mas dá pra ter virado sem usar crédito, né? Mas o que importa é a diversão. Queria estar aqui nesse momento com vocês aqui, né? Nessa gameplay. Peço ainda que vocês, quem pode, que continue em casa aí, né? Nessa situação complicada que a gente tá passando. Para que as coisas, né, fiquem bem, já já vai ter uma solução para isso. E continue com os cuidados, né, usando máscara, álcool gel. Vou botar o like que eu sempre deixo aqui, né? Posso deixar o like. E mantendo o distanciamento, tá, pessoal? Nesse momento delicado que estamos passando aí. Se quiser meu livro aqui, ó, Perco Medo de Radiação, aprenda bastante coisa sobre radiação com um especialista em radiação. R$ 49,99 com frete grátis para todo o Brasil. Muito obrigado por vocês terem assistido. Vivam a vida, sejam felizes, pratiquem o bem sempre. Tchau, tchau.